Eu gosto de estudar no Instituto Federal porque é uma ótima escola, eles te proporcionam várias coisas que você não teria em uma escola estadual normal. A ampla variedade de projetos de extensão e pesquisa que você pode fazer, com uma ampla maquinagem em laboratórios que você só encontra em faculdades de grandes lugares, e a gente pode encontrar isso no ensino médio. Além disso, eles também não valorizam só o estudo, como o esporte e a diversão. Eles procuram fazer várias gincanas para a gente não ficar tão ali na rotina. E os professores sempre ajudam a gente a melhorar, tanto na escola quanto na vida da gente. Entre para a turma antenada que sabe inovar. Faça o exame de seleção IFMS 2017. Inscrições até 7 de novembro no site IFMS, uma escola de oportunidades.